e a polícia prendeu e a justiça soltou, mas logo voltou atrás. E agora, a polícia teve que fazer novamente o trabalho de ir atrás do vagabundo covarde que matou um morador de rua a pedradas e com um cano de ferro. Para você que não viu essa história, é hora de conferir tudo. Aqui, ó, na tela. A equipe do DF Alerta está na C12, no centro de Taguatinga, para relembrar um crime que aconteceu no final do ano passado e ajudar a polícia a tentar localizar um foragido da justiça. O morador de rua foi brutalmente espancado até a morte. O elemento causador desse crime chegou a ser preso, mas por conta das facilidades da justiça, acabou sendo solto e agora é considerado foragido da justiça. Os detalhes dessa ocorrência você acompanha agora. O crime aconteceu na madrugada do dia 11 de dezembro do ano passado. A vítima, Eduardo Nascimento, de 22 anos, se ajeitava para dormir em um dos becos aqui da C12, morador de rua, quando foi abordado por Guilherme, de 22 anos, dois adolescentes e duas meninas, uma jovem de 19 e outra de 16. Nesse momento, o Eduardo acabou sendo espancado até a morte por Guilherme. Primeiro chute, Eduardo já cai. Nesse momento, ele passa a ser pisoteado e golpeado, não só por Guilherme, como também pelos dois adolescentes. Enquanto a vítima já estava desmaiada, as agressões não pararam. Esse crime aconteceu na madrugada de terça-feira, dia 11 de dezembro. Cinco jovens, entre eles duas mulheres, estavam perambulando pela cidade, aqui em Taguatinga, consumindo álcool e também usando drogas. Quando eles encontraram um morador de rua que estava se preparando para dormir, eles então decidem começar a espancar esse rapaz sem motivo algum. Você vê ali que são aproximadamente 3 minutos e 40 segundos, quase 4 minutos de pancadaria praticamente ininterrupta, né? E agressões assim com pedaços de pedra, madeira, cano, de tudo. O que estava em volta ali no ambiente, os três usaram. Eles usaram e eles iam à exaustão, a ponto deles se revezarem e parar, um ou outro parar para descansar, né, tomar fôlego novamente para continuar as agressões. E passivamente a tudo isso, as duas jovens, né, uma de 19 anos e outra de 16, assistindo como se estivesse vendo um espetáculo qualquer. Durante as agressões, Eduardo Nascimento, de 22 anos, foi golpeado cerca de 90 vezes, com um pedaço de pau, pedaço de concreto, inclusive um dos bancos da praça foi atirado contra ele. As pessoas que estavam próximas, no dia do crime, viram a situação, ligaram para o SAMU. O Eduardo chegou a ser socorrido até o hospital de Taguatinga, mas não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. Quase 15 dias depois do crime, Guilherme Campos, de 22 anos, e os dois adolescentes, assim como as meninas, foram detidos logo depois, em uma batalha de rap que estava acontecendo bem próximo do local onde eles mataram o Eduardo. Quando presos, negaram a situação. Por que é que vocês mataram o rapaz lá que estava se preparando para dormir? O que é que você sentiu na hora de matar? E logo depois, o Guilherme foi posto em liberdade, onde está foragido até agora. Quem tiver qualquer informação em relação a esse caso, entre em contato imediatamente com a 12ª Delegacia de Polícia ou ligue no 197. DF Alerta. A verdade na lata.